tinha só isso. Moça. Eu necessito não, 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 não tenho, não tenho tempo para isso não, moça. Você viu por acaso passar por aqui uma moça bonita, de cabelo encaracolado, ruiva, branquinha? Você viu passando por aqui? Ah, sim. Viu? Olha lá. Foi para cá? Tá bom. Eu acho que ele acreditou. Ele foi a única pessoa que estava aqui quando eu coloquei o dinheiro aqui dentro. Aqui. E ele vai ter que me dar conta do meu dinheiro. Ele vai ter que me dar conta. Filha, mas a gente vai conseguir, tá? Deus vai abençoar, né? Sim. E você vai ficar boa. A gente vai conseguir comprar esse remédio, tá bom? Só tem um pouquinho de paciência. Certo? A febre passou um pouco, né? Tá bom, filha. Cadê meu dinheiro? Não interessa o que essa mulher tá fazendo na cama, o que que foi. A minha filha tá doente, pelo amor de Deus, não faz escândalo. Não quero saber de escândalo, de nada. Eu quero o meu dinheiro, cadê o meu dinheiro? Eu não sei o que a senhora tá falando, eu não tenho dinheiro nenhum. Eu não tenho dinheiro. O senhor foi o único que tava lá naquela praça. O senhor foi o único que visualizou eu jogando dinheiro dentro do saco do lixo. Quando eu voltei, não tava lá. Não tava nada. E o senhor tava saindo. O que que dá a entender? Que o senhor levou meu dinheiro. Cadê o meu dinheiro? Olha, eu vou fazer isso. Tô precisando fazer escândalo com minha filha que não tá muito bem. É isso aqui, sabe? Cadê o dinheiro que tava? Só tinha essa parte. Cadê o dinheiro que eu joguei no saco? A senhora tava procurando isso aqui? Hã? É isso que você tá procurando, não é? Como que isso foi parar na sua mão? Moço, por favor.
Yeah. Eu acho que... que isso aqui me pertence, moço. Sim. Sim, claro. Tudo aqui. Obrigado, senhor. É, mas... Não sabe quanto isso é importante. O senhor não acha melhor deixar a maleta comigo? Porque a moça pode voltar e achar que estou com alguma coisa? Pode ajudar, né? Ideia. Perfeito. Aqui. Pronto. Valeu. Boa sorte. E agora eu só tenho a dizer que a senhora está presa. E não pense em resistir. Tem uma equipe te esperando lá fora. Não estou sozinho. Estou na... Carol. Mostra pra trás, por favor. Isso não vai ficar assim, tá? Claro. Isso não vai ficar assim. É isso, você vai ter que falar com o delegado. Tu sabe que esse dinheiro é meu. Não é. Nós sabemos que não é. Não é mesmo? Você, muito obrigado. Graças a Deus. Desculpa esse escândalo, tá? O senhor vai saber fazer bom uso. Mas não, mas... Eu vou dizer lá que eu não comprei todo o dinheiro com ela. Posso? Obrigado. Filha. Olha. Meu tratamento, pai. Com esse dinheiro aqui, filha, vai dar pra gente... Eu resolvi o seu remédio. Vai dar pra resolver, filha. Graças a esse homem que ajudou a gente, tá? Você vai ficar boa. Você vai ficar boa, filha. Tá bom? Eu vou cuidar de providenciar o seu remédio. Obrigada.